Mas o que aconteceu contigo, Yara? Que história é essa? Nada, Celso. Nada aconteceu. Nada acontece. Espero mesmo que nunca aconteça mesmo. Eu não sei onde é que eu estava com a cabeça quando decidi juntar-me a um estúpido como tu, que só anda atrás de votos como anda atrás de rabos de saia. Celso, a loucura desta família revela o tipo de pai que tu és. Se tu não consegues gerir a tua família, achas mesmo que vais conseguir gerir uma cidade, Celso? Ah, eu não quero fazer mais parte desse teatrinho, sabes? E se depender de mim, tu nunca vais chegar ao poder. E, ó, não me chame mais de Norinha, porque esse Inha só me irrita. Que cara é essa, doutor? Isto é simplesmente um assunto de família. Sabes, Celso, tu é que és o problema desta família. Até quando que tu vais arrastar esta relação, Elisa? Eduardo, eu sei que ele não é o marido perfeito. Está longe de ser. Eu sei disso. Mas eu faço isso por todos nós. Por vocês. Pela empresa que eu criei. Eduardo, eu faço pelos meus filhos. Elisa, tu sabes que nós teremos tido filhos juntos. Tu sabes que nós podemos ser um casal feliz. Não diga isso, Edu. Não diga isso. Eu não posso falar do que... daquilo que poderia ter sido. Edu, eu quero falar do que é. Elisa. Por mais que fôssemos nós a mandar, eu te garanto que nós vamos voltar a mandar. Nós teremos que cumprir com esse contrato de partilha. Eu sei, babe. Então? Mas será que o Lucas, ele sabe que a Maida é a Mira, só com uma peruca e um sotaquezito? Quer saber o quê, Walter? Tenho certeza. Certeza de quê, Walter? Quer saber se podes fazer o mesmo com ela ou o que fazes com as outras? Hã? Mentir, enganar, mas que te perdoam porque você diz que gosta delas. Que isso você não sabe ser. Sabe, Walter, você é igualzinho àquela tua irmã. Não tem nenhuma diferença. Nem tampouco. Vocês são capazes de furar bolso de qualquer um. Mentiroso já tem no osso. Tia, aquela não era eu, é diabo. Já? Hã? O quê? Cala a boca, você. Ainda és o Mauro ou o parvo de germo doce para aqui? Hã? Perguntei se ainda és mesmo o Mauro ou o Jair. Depois da porrada que lhe deste, acho que ele resolveu vir viver aqui, né? Estás mesmo a comparar-me com aquele idiota? Pelo menos funcionou, né? Te mexeste um bocado.